muito feliz, né, a gente conseguir voltar normal o nosso desfile, que fez muita falta, pandemia, muita falta para todo mundo que gosta muito de carnaval, né? E essa retomada, assim, muito feliz, todo mundo tá muito feliz, né, de estar desfilando de novo, de poder estar todo mundo junto cantando.